E aí pessoal, voltamos aqui com mais um vídeo de Fall Guys, dessa vez para ver o desafio de hoje e também a skin, que é outro HD. E um HD feio ainda, meu Deus. Então tá aí a parte de baixo e de cima. E a cor. Caraca, que isso? Cor não, né? A padronagem. Agora vamos ver aí o desafio, mostrar primeiro os itens. Kuros. É tudo bem simples. Ó. Beleza. Chegue ao round 2 em lógica duas vezes, né? Jogue round de lógica em lógica. 3 vezes. Classifique-se em rounds de corrida de lógica. 2 vezes. Chegue ao round final. Uma vez. Vença o show. Depois, chegue ao round 3. 2 vezes. Classifique-se em rounds de lógica. 2 vezes. Classifique-se em rounds de sobreviver. 3 vezes. Três, não, duas, desculpa. Chega ao round final. Três vezes, credo. Vença a lógica, duas vezes. Meu Deus. Não é muito difícil, mas é meio chato quem fica jogando. Vamos lá, vamos jogar uma aí pra ver como é que é. Vou mostrar pra vocês. É, meus amigos, mais uma vez aí. Que não achou. É a segunda vez que eu tento gravar um vídeo e não achou. Eu não sei se o show tá bugado. Ou se realmente não tem ninguém. São 6h30 da manhã, 6h34 e não tem ninguém. Mas é isso então. Mais tarde, como sempre, tem live jogando Fall, então provavelmente eu vou mostrar um pouco do show lá. Mas enfim, pelo menos eu expliquei como funciona. Até mais aí. Obrigado por ter assistido. Meu agradecimento a Pri, Vinícius 12 e todos os outros membros que apoiam o canal. Valeu e fui.